calça as botas, pega nos binóculos, senta-te no sofá e acompanha-me. Hoje vamos conhecer a Rá Verde. Podes encontrá-la em vários locais da cidade e certamente já a ouviste coaxar, o que é mais ou menos uma disputa musical de trovadores apaixonados. O nome científico da Rá Verde é Pelophylax peresi. Esta é o anfíbio mais comum em Portugal. Bem, mas se calhar é melhor começar por explicar o que é um anfíbio. A palavra anfíbio tem origem no grego anfíbios. Anfi significa ambos e bios significa vida. Ambas as vidas. Esta vida dupla certamente deixou-te com vontade de saber mais sobre este animal. Então, anda daí. A Rá Verde tem a sua vida dividida em duas fases. A fase de girino, que é aquática, uma vez que respira ainda por brânquias, como os peixes, e a fase adulta, na qual vive bem na água e em terra, pois já respira por pulmões. Mesmo na sua fase adulta, e apesar de também viver em terra, a Rá Verde está completamente adaptada ao meio aquático. Tem a pele lisa, tipo Michael Phelps, membranas interdigitais e narinas na parte superior da cabeça, mas precisa sempre de água para se reproduzir. Comunicam por cantos e os machos, mais pequenos do que as fêmeas, têm dois sacos vocais, um de cada lado do pescoço, que usam como folos para passarem o ar pelas cordas vocais, enquanto o corpo funciona como uma caixa de reverberação. É caso para dizer que estão mesmo bem equipados para as serenatas das noites de primavera. Quanto mais alto cantarem, maior a probabilidade de sucesso reprodutor e de afastar os outros machos, marcando um território de canto, uma espécie de harém sonoro do charco. Porém, nem sempre é assim tão simples, pois se houver demasiada proximidade entre machos, pode haver luta. E não é uma luta qualquer, é um misto complexo de sumo com boxe canguru aquático. Não restam dúvidas que as rás são as maiores cantoras dos charcos da cidade. Ao que indicam alguns estudos, parece que, devido ao ruído das cidades, as rás tendem a cantar mais alto. É caso para dizer que não se deixam vencer por uns quantos decibéis. Enquanto habitante da cidade, a Rá Verde é uma ótima vizinha, pois alimenta-se de insetos, ajudando a controlar as suas populações. Aquela mosca que ela comeu ontem é aquela que não te vai chatear quando estiveres a apanhar sol. Podem caçar até 30 insetos por dia e não são muito esquisitas, sendo o seu principal critério de seleção o desde que caiba na boca. No Porto podes facilmente ver e ouvir a Rá Verde no Parque da Pasteleira, no Parque da Cidade, no Jardim Botânico, no Parque Oriental e no Parque do Covelo. Por agora é tudo. Se fazes fotos ou ilustrações da biodiversidade do Porto, não te esqueças de as partilhar com #debinóculosnosofá. E já sabes, estejas em casa ou na rua, nós continuamos a levar a natureza até ti.